Olá, boa tarde. Estamos aqui em mais uma live do Som do Céu Live. Acabei de fazer uma live aqui no Som do Céu, foi super bacana. E agora, daqui a pouquinho, a gente vai chamar o queridíssimo Erlon Lemos, que foi meu anfitrião. Antes, eu queria dar alguns recadinhos super importantes. Primeiro deles, Som do Céu é um evento promovido pela MPC Brasil, já existe há mais de 30 anos. E essa edição é muito especial, a gente está fazendo uma homenagem para o Grupo Logos, que também aí tem uma caminhada longa, esteve no Som do Céu em 1984 e depois outras vezes, a primeira vez foi em 84, então é uma caminhada já de muito tempo. E a gente quer levantar uma contribuição para esse trabalho do Grupo Logos. Então, acesse mpc.org.br para fazer a sua doação. Lá tem passo a passo, você pode fazer a doação por boleto, cartão de crédito. Faça isso nesse momento tão importante para o Grupo Logos. E se você quer conhecer mais da MPC, saber como que você pode se envolver, ser voluntário, ser um parceiro, inclusive um parceiro financeiro, lá no site da MPC também você fica sabendo de tudo, mpc.org.br, acesse, confira. Se você não segue a MPC nas redes sociais, aproveita para seguir aí o perfil da MPC, Brasil MPC. E importante dizer que a gente também está no YouTube. Então, lá no YouTube a gente tem uma flexibilidade maior com relação aos comentários. Eles ficam rolando o tempo inteiro. Aqui a gente vai ter que desativar quando o Erlon chegar para a conexão não ficar tão pesada e a gente conseguir ter uma live mais bacana para vocês, tá bom? Deixa eu ver se eu dei todos os recadinhos. Acho que sim. Bom, o Erlon, é até difícil de falar dele. Um grande amigo, um cara assim que contribuiu muito com a minha carreira, com a minha vida artística, com a minha vida espiritual e um amigo mesmo de longa data. Erlon tem um trabalho já, além da banda MPC, da qual a gente fez parte juntos. O Erlon já tem vários discos, a gente vai poder conversar um pouquinho sobre isso com ele, já participou do Som do Céu várias vezes, enfim, um grande artista. E, gente, vocês não têm noção como que a gente fica nervoso aqui desse lado fazendo isso. Senhor, então eu vou tentar chamá-lo e eu espero que não dê nenhum problema. Vamos ver se funciona aqui, tá? Vocês estão me ouvindo bem? Vai dando retorno aí enquanto os comentários estão ativados. Vamos lá, deixa eu ver aqui. Aprendi direitinho com o pessoal. Vou chamar aqui o Erlon, que é o nosso convidado de agora. Se você tá chegando, essa é mais uma live do Som do Céu. Vamos ver aqui. Pera lá. Vai dar certo. Estou ansiosa para fazer minha parte direitinho. A gente está aguardando a conexão do Erlon. Aê! Oi! Estamos aí novamente juntos. Agora vamos ver o som aí, como é que tá. Tá chegando legal, galera? Antes da gente desativar os comentários aqui. Deu retorno pra gente. Ô, Erlon, um prazer enorme, né? Seguir. Que bom te ver! Quanto tempo! Menino, só assim mesmo pra gente se encontrar. Mas aqui, eu não me acostumo. Teve um dia que você estava fazendo uma live e eu não consegui acompanhar ela toda, mas eu vi você fazendo um trechinho de uma música dessas antigas que a gente fazia na época da banda MPC, era uma música sua. Eu não sei se foi Frutos ou se foi Vento, uma dessas. E eu percebi o quanto que eu gosto de fazer segunda voz com você. O quanto eu tenho prazer de cantar com você, é uma coisa impressionante. Tem vezes que eu vou cantar com alguém, não é a mesma coisa, mas com o Erlon funciona, que é uma beleza. Deixa eu te dar uma boa palavra, como disse seu pai. Outro dia, a Alessandra, né, para quem não conhece a Alessandra, minha esposa, a Alessandra virou para mim e falou assim, aqui, você cantando junto com a Carol não tem igual. Não tem ninguém Eu também com quem acho. você canta que é igual a Carol. Ela falou isso comigo, você pode perguntar para ela. Gente, é uma coisa, assim, uma coisa que eu não sei explicar. Pena que não dá para fazer aqui por conta dos delays, mas aí já vou ficar feliz de você fazer sozinho.
Fique à vontade, seja bem-vindo. Faça aí uma música pra gente. Obrigado, Carol. Bom, vamos lá. Para mim é um prazer estar participando, né? Eu vou tentar nessa configuração aqui fazer o melhor possível aqui. Tá chegando o som aí do violão? Sim, pra mim tá ótimo. Eu vou começar fazendo uma música minha que se chama O Vento. É uma música que foi escrita em cima do trecho de João 3, capítulo 8. Então, essa música é do CD homônimo, né? O Vento. O vento sopra assim, e se ouve sua voz. Não se sabe se ele vem ou vai ser manso ou feroz. Quantas vezes quero ser como a brisa da manhã, liberdade sem igual ao aliviar meu peito. Como posso expressar se não posso entender? Mas a liberdade está naquilo que não posso ver. Procurei e encontrei, conheci a solidão. Todo sonho era em vão até você me chamou por nome, tomou minha mão, me levou pra perto, então me fez ser. Como posso expressar se não posso entender? Mas a liberdade está naquilo que não posso ver. Procurei e encontrei, conheci a solidão. Todo sonho era em vão até o dia em que você me chamou por nome, tomou minha mão, me levou pra perto, então me fez ser. Me chamou por nome, pegou minha mão, me levou pra perto, então me fez ser.
Ai, lindíssimo, lindíssimo. Adoro essa música. Obrigado. Adoro. Essa é a que eu mais gosto de cantar com você. Amo, amo de paixão, de paixão, de paixão. E isso me faz lembrar muito o Som do Céu também, porque a gente cantou demais no Som do Céu, né? Muitas vezes. E queria que Sim. você falasse um pouquinho da sua relação, do Som do Céu para você, enfim. Olha, eu conheci o Som do Céu. Na verdade, conheci o Marcelo e a MPC através do Nelsinho Massambani. Falou, cara, tem um cara para você conhecer, vai lá, liga para ele e tal. E aí eu liguei para a MPC, falei com o Marcelo, ele me convidou para ir numa temporada. Fui lá, fiz essa temporada e depois fui convidado para tocar no Som do Céu. Na época que o Som do Céu ainda tinha o domingo de manhã, o show do domingo de manhã. Sim. E tinha chovido muito e tava assim uma lama muito grande. E eu lembro que eu toquei logo antes do Carlinhos Veiga. Foi a minha primeira vez no Som do Céu. E desde então, todos os anos, né, que teve o Som do Céu, eu estive lá. Se não me engano, teve um ano ou dois que eu não toquei, mas eu estava lá. Porque para mim o melhor do Som do Céu é aquela resenha, aquele encontro que a gente tem de sentar e conversar e tocar violão juntos. E então começou aí, foi ali no início dos anos 2000, né? E desde então estamos juntos aí nessa trajetória. Tive a oportunidade de conhecer muita gente legal, gente que eu ouvia quando eu era criança, pessoas que se tornaram amigos, né? Como o Nelson Bomilca, como o próprio Carlinhos Veiga e tantos outros. Então tem sido assim uma experiência fantástica. Muito bacana. Falar em Som do Céu, se você chegou agora, a gente quer deixar esse recado. Esse Som do Céu, essa edição é em homenagem ao Grupo Logos. E a gente está querendo levantar uma contribuição, já estamos levantando, temos uma meta para fazer a sua doação, que pode ser por boleto ou cartão de crédito. Acesse o site da MPC, mpc.org.br e faça a sua doação para o Logos. Lá também você conhece mais da MPC, do trabalho da MPC, pode se envolver, inclusive se tornar um parceiro financeiro também da MPC. Então acesse... Siga a gente nas redes sociais, Brasil MPC, e acompanhe o nosso trabalho. Queria aproveitar também e dar mais um recadinho aqui. A gente tem uma promoção super bacana rolando. Tire uma foto de você com a televisão, né, o celular, enfim, com o Som do Céu Live aparecendo ao fundo. E marque @BrasilMPC e a hashtag Som do Céu 2020. E aí a gente vai ter um ganhador. Esse ganhador vai ganhar uma cesta de livros do pessoal lá da editora Palavra, livrosnarede.com.br. Então participe da promoção. No final do dia a gente vai saber esse vencedor aí. Vamos de música? Vamos lá! Vamos lá, falando de pessoas que eu tive a oportunidade de conhecer, né? No Som do Céu, fiquei muito amigo do Bomilca, começou ali. Fazer uma música dele, homenagem aí ao querido amigo Nelson Bomilca. Uhum. Estamos aqui para adorar ao Senhor, que é digno de todo louvor. Estamos aqui para adorar ao Senhor, com nosso coração e amor. Estamos aqui para adorar nosso Deus, que é dono de todo poder, toda honra e glória. Estamos aqui para adorar ao Senhor, que é digno de todo louvor. Estamos aqui para adorar ao Senhor, com nosso coração e amor. Estamos aqui para adorar nosso Deus, que é dono de todo poder, toda honra e glória. Jesus é tremendo.
Bomilcar, desses que marcam a vida da gente, né? E um que marcou minha vida também, certamente a sua, Ellen, que fez um comentário aí, foi e é o João Alexandre. A gente queria deixar um beijão aí para ele. Não sei se ele está aqui ainda, mas a gente quer dizer da importância, e ele vai estar mais tarde aqui no céu, né? A gente tem João Alexandre, Paulo Nazaré, Lucitânia Uacir, ai, gente, esqueci, Paulo César Baruch. Vou ler a listinha, vou ver a listinha direitinho e já falo com vocês. E Osmar Júnior. o Osmar arrasa, né? Vai humilhar a gente aqui, né? Como anfitrião. E o Paulo César e o Marcelo, meu pai, também voltam mais tarde. Enfim, a gente tem muita coisa ainda. E a gente tem um alvo para levantar. A gente quer levantar 300 doações para o Grupo Logos. Para você que está com dúvida, não entendeu ou está chegando agora, essa edição é uma homenagem para o Grupo Logos. E a gente está levantando uma contribuição, uma doação para o trabalho deles. Para doar, você acessa o site mpc.org.br, que está aqui, ó, do ladinho. Deixei de propósito. Acessa, você pode doar por boleto, por cartão de crédito. Existem vários valores de doação super acessíveis. Entra lá e faça a sua doação. Queremos mais música. Me pediram para te pedir pelo menos um trechinho de que você faz de forma sensacional. Não sei se eu vou te pegar aí. Mas acho que não, de surpresa. Blackbirds. Não sei se você... Opa! Pelo menos um trechinho para matar a vontade aqui. Tá, rapidinho antes de fazer esse trechinho, eu consigo ver alguns comentários e alguém perguntou se tem alguém tocando comigo. Não, eu estou tocando sozinho, tem um pedal que eu uso, que ele grava algumas partes e aí depois eu solto o pedal e eu solo em cima. Então é por isso que às vezes eu estou solando com o violão no fundo, mas é tudo feito aqui agora mesmo, tá? Bom, então vamos lá. Um trechinho. Trechinho de Blackbirds. Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. All your life, you're only waiting for this moment to arrive. Blackbird singing in the dead of night. Take these sunken eyes and learn to see. All your life, you're only waiting for this moment to be free. Blackbird fly, blackbird fly, into the dark of the dead of night. Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. All your life, you're only waiting for this moment to arrive. You are only waiting for this moment to arrive. You are only waiting for this moment to arrive. Maravilhoso, valeu a pena pedir. Valeu muito a pena. Ô, Erlon, eu preciso reforçar algumas coisinhas aqui. Vai lá. Um grande parceiro aqui da MPC é o livrosnarede.com.br, do nosso querido Richard, nosso grande amigo. E o site está com uma promoção de 20% em todo o site até o dia 20 de abril. Então, acesse e também participe da promoção. Faça uma foto com a Som do Céu Live no fundo, marque Brasil MPC e a hashtag Som do Céu 2020. E no final do dia a gente vai ter
alguém que vai ganhar uma cesta de livros da Livros na Rede. Então, vale a pena, participe aí da promoção. Vamos lá, Arelo, eu queria saber da sua relação com o Logos. Assim, a gente está nesse som cego especial, em homenagem ao Logos. Queria que você falasse um pouquinho. Bom, eu sou de Belo Horizonte e eu nasci na década de 70, em 72, né? Então eu vivi todo esse início, digamos assim, de uma música cristã que tinha a ver com a juventude, né? E um dos grupos que foi pioneiro nisso foi o Logos. Eu lembro que eu era de uma igreja bem simples, de um bairro aqui de Belo Horizonte, o Alto Veracruz. E então, assim, uma pessoa comprava um disco e aí era a única pessoa que tinha aquele disco. Aí a gente ia ouvir, fazia cópia de fita cassete, enfim. E o Logos era uma dessas bandas que a gente ouvia, né? Eu lembro eu vou fazer uma música do Logos, não é essa, mas eu lembro. Realmente não conheço sua vida. O que sempre faz não deixa de fazer. Pois é, eu lembro, eu escutei isso e falei, gente, coisa maravilhosa. Então, o Logos fez parte, né, dessa minha formação musical, contribuindo com muita coisa. E depois eu tive a oportunidade de conhecer o Paulão pessoalmente, a Nilma. Eu lembro que teve um Som do Céu, que foi que nós até fizemos a carta do Som do Céu, aí tava lá muita gente, né? E o Logos estava lá, eu tirei foto com todo mundo para eu registrar aquele momento e poder participar junto com essas pessoas, foi sensacional. Então o Logos tem essa história, né? Eu tenho essa história com o Logos. E já que você perguntou, eu vou fazer então uma música do Logos, pode ser? Sim, claro, por favor. É uma música que já foi feita aqui hoje, inclusive, mas eu queria fazer porque fala muito comigo e é uma dessas canções clássicas do Logos, que é Espinhos, né? Do Jesus, eu não entendo espinho, mas se a dor é o fim deste caminho, dá-me mais graça. Sou maior que meu Senhor, apenas servo sou, apenas servo e nada mais. Se as pontas aguçadas da coroa te feriram, ó cabeça, eu que sou pouco, parte do teu corpo, não devo reclamar. Dá-me mais graça, Senhor, dá-me mais graça. Passa os teus dedos nos meus olhos, vem me consolar. Dá-me mais graça, Senhor, dá-me mais graça. Faz-me em Cristo outra vez ser mais vencedor. Senhor Jesus, ainda não entendo o espinho, mas se o mesmo faz parte da tua vida, eu aceito. Sou maior que meu Senhor, apenas servo sou, apenas servo e nada mais. Senhor, se estou por ti, sendo provado, quero aprovado ser agora. Sei o que tens a dizer,
e creio nisto também, basta minha graça. Dá-me mais graça, Senhor, dá-me mais graça. Passe os teus dedos nos meus olhos, vem me consolar. Dá-me mais graça, Senhor, dá-me mais graça. Faz-me em Cristo outra vez ser mais que vencedor. Dá-me mais graça, Senhor, dá-me mais graça. Faça os teus dedos nos meus olhos, vem me consolar. Dá-me mais graça, Senhor, dá-me mais graça. Faz-me em Cristo outra vez, faz-me em Cristo outra vez, faz-me em Cristo outra vez, ser mais feliz. Muito bom. Pessoal, Aí, música linda, maravilhosa, né? Deu uma travadinha aqui no final, não sei se tá legal aí pra você, tá chegando legal? Eu tô te ouvindo. Você tá me ouvindo agora? Tá cortando um pouquinho, mas se você tá me ouvindo, vamos lá. Eu fiquei de falar que quem vem hoje à noite, hoje à noite ou agora no final da tarde, logo em seguida a gente tem Paulinho Nazaré, depois Luciano Assir, depois Paulo César Baruch, seguido de Sara Renata, João Alexandre, Vavá Rodrigues, e a gente termina com o Paulão Lopes de novo e uma palavra do Marcelo Gualberto. Então, fica com a gente, deixa rolar aí, vai fazendo suas coisas e curtindo as lives, porque tem muita coisa bacana ainda. E lembrando sempre, a gente tem falado insistentemente, porque a gente tem uma meta de alcançar 300 doações, 300 contribuições para o Grupo Logos, que é o homenageado dessa edição. A gente já chegou nas 100 doações, então contamos com você que ainda não doou, faça a sua doação lá no site da MPC, mpc.org.br. Você pode doar por boleto ou cartão de crédito, o valor que você quiser lá, tem vários valores discriminados. Acesse também para conhecer MPC Brasil, conhecer mais desse trabalho. Tudo lá no site da MPC, você confere e faz a sua doação. Inclusive, você pode ser também um parceiro da MPC, seja um parceiro de oração, um parceiro financeiro. No site da MPC você encontra todas essas informações para doar para o Logos e para conhecer a MPC e se envolver com ela. mpc.org.br. Bom, acho que normalizou aí, né? Vamos tentar fazer mais um, Leno, aqui. Queria que você falasse um pouquinho, vamos tentar ver se rola, que tá pausando a conexão para mim aqui, mas vamos lá, vamos tentar. Queria que você falasse um pouquinho sobre seus discos, seu single que você acabou acabou não, que você lançou faz um tempinho, né? Fala um pouquinho sobre isso. A gente tem o CD da banda MPC, né? Que você inclusive tá lá. Depois nós gravamos o CD da banda MPC Brasil, que teve a participação do Carlinhos Veiga, do Enos, de várias pessoas da banda MPC. E depois disso, já lancei 4 trabalhos.
Eles estão todos no YouTube Music. Deu um problema no Spotify com o último, que foi o Simples, mas eu acredito que em breve deve estar lá de novo, né? E trabalhos de música autoral que a gente faz para falar um pouquinho daquilo que passa na cabeça e no coração da gente. Então, estão aí na rede, as pessoas podem ouvir o trabalho aí pela internet. Olha, eu tenho informações de que para a galera você tá ótimo, só para você tá travando. Então, eu consegui pegar algumas coisas que você falou e Tá bom. de antemão, Depois eu te das que eu não conto. entendo, fico feliz. Olha, tenta cantar aí mais pra gente. Eu queria só deixar um esclarecimento. Para participar da promoção, a pessoa que estiver participando tem que deixar o perfil público, porque senão a gente não consegue fazer com que essa pessoa participe do sorteio, tá? Então, só para lembrar da promoção, marcar @BrasilMPC e hashtag Som do Céu 2020, com uma foto com uma foto sua com o Som do Céu rolando ao fundo, assim, na televisão, enfim. Marque, mas deixe o seu perfil público para a gente poder fazer com que você participe do sorteio. Vamos lá, Erlon, vamos de mais música? Toca mais pra gente. Sim, eu vou fazer uma música que é de uma banda que fez história para mim, marcou minha vida, que é o Rebanhão. E eu conheci, né, o pessoal do Rebanhão, principalmente o Paulinho Marota, com quem até falei ontem. E foi muito legal, uma vez no Som do Céu, a gente relembrando canções do Rebanhão, tocando com o Paulinho Marota, que era uma banda que eu escutava quando eu era garoto, né? E foi assim, foi muito bacana. Eu vou fazer uma música do Rebanhão, escrita pelo Janires, Taças de Cristais. Então vamos lá. Mas como que taças de cristais é o amor de Deus por nossos mortais. Mais alto que os céus, mais fundo que os mares, mais lindo que carneiros pelos vales. A mão de Deus está nos quatro cantos da terra, da terra. Mas tudo taças de cristais é o amor de Deus por nossos mortais. Mais alto que os céus, mais fundo que os mares, mais lindo que carneiros pelos vales. A mão de Deus está nos quatro cantos da terra, da terra. Jesus derramou seu sangue por mim, meus pecados vermelhos e carmesim se transformaram na branca lã. Jesus derramou seu sangue por mim, meus pecados vermelhos e carmesim se transformaram na branca lã. Quando eu olho para aquela cruz, eu sinto o amor do meu Jesus. A mão de Deus está nos quatro cantos da terra, da terra.
branca lã. Jesus derramou seu sangue por mim, meus pecados vermelhos, carmesim, se transformaram na branca lã. Quando eu olho para aquela cruz, eu sinto o amor do meu Jesus. A mão de Deus está nos quatro cantos da terra, da terra. Maravilhoso, sensacional, Erno. Erno, a gente vai cantar Grande mais amigo. uma música. Pensa numa aí para nossa despedida. Desculpa se eu tô atropelando sua fala, é que às vezes para você tá legal para os outros, mas para mim às vezes você tá falhando, mas fica tranquilo. Eu queria deixar alguns recados antes de você fazer essa última canção. Gente, logo mais às 17 horas, Paulo Nazaré vai fazer a live dele aqui com o nosso convidado. Faça a sua doação para o Logos no site da mpc.org.br. Saiba também mais sobre a MPC lá. Você pode ser parceiro da MPC de vários modos, não só financeiro, mas também financeiramente. Então, acesse o site da mpc.org.br nesse intervalo que a gente vai fazer aí rapidinho e conheça, já faça a sua doação para a gente chegar no nosso alvo de 300 doações para o Grupo Logos, tá? Participe da promoção também. E é isso, Erno. Eu vou voltar daqui a pouco, mas deixa a sua palavra final aí e canta uma última música pra gente. Bom, eu queria dizer que é sempre uma honra, sempre um privilégio. Eu falei com você quando a gente fez a sua live, eu estava moderando, que é muito legal você ver a história acontecendo e você se ver parte dessa história, né? Então, eu sei que se alguém um dia falar sobre a história da música cristã no Brasil, vai ter que falar do Som do Céu. Não tem como você não falar do Som do Céu ao falar da história da música cristã no Brasil. E é legal fazer parte dessa história. São tantos anos ali conhecendo tantas pessoas, tendo a oportunidade, o privilégio de dividir o palco com tanta gente bacana, gente de Deus, gente super talentosa. E é realmente uma honra e um privilégio poder participar. Eu agradeço aí a MPC pelo convite de mais uma vez estar participando. Para mim é um privilégio, é um presente de Deus na minha vida. Sempre foi o Som do Céu e continua sendo. Então, eu queria agradecer e deixar essa palavra de esperança, né, em momentos que a gente vive de incerteza, mas a gente pode estar certo que somos guardados pela bondosa mão de Deus. Temos que ser fiéis ao nosso chamado, de fazer uma diferença nesse mundo, de ser sal e luz. A gente não tem garantia nenhuma que a gente vai passar pela pandemia. Pode chegar até alguns de nós, como já chegou. Oramos aqui, né, pelo Gesiel, que foi estar com o Senhor por causa dessa pandemia aí, tudo indica que sim. Mas, independente disso, nós sabemos que somos guardados pelo Senhor. E o momento que nós deixarmos esse lugar aqui, estaremos com Ele, né? E passaremos a fazer parte daquela grande nuvem de testemunhas, que são testemunhas do amor e da fidelidade e da bondade de Deus. Então, muito bom fazer parte disso, que a gente tenha isso em mente, que Deus fale ao nosso coração, que esse domingo de Páscoa seja um domingo de esperança, de renovação da esperança nas nossas vidas, pois Jesus ressurgiu e é por isso que nós estamos aqui. Então, eu queria deixar essa mensagem de esperança e mandar um beijo para todos que estão aí nos acompanhando. Obrigada. Vamos Então, lá. mais uma música, não é isso? Tá. Acho que eu já troquei aqui, né? Eu vou terminar com uma música que é uma música minha, é também do CD O Vento, e é o Novo Must. A música, ela é um pouco irônica, mas ela é bem séria, porque ela fala sobre
às vezes, esse desejo que a gente tem de ter as benesses e não ter o ônus, né? Tudo que a gente faz tem um preço e a gente não acorda super crente. A gente é um processo que a gente passa na presença de Deus e essa música fala um pouco sobre isso. Eu queria terminar com ela. Beleza, vamos lá então. Tô precisando de dinheiro pra uma bugiganga. Quero comprar o GB da televisão. O infomercial é tudo maneiro. Corpo de modelos, várias prestações. 5 minutos todo dia pra eu me transformar no homem do momento, a nova sensação. Todo mundo olhando quando eu passar. Sou uma bomba de hidrogênio, sou um furacão. Novo touch, tudo aquilo que eu sempre sonhava. Vou acabar de vez com a competição. Tô de olho agora, só tô esperando sair um novo shape do meu coração. Eu quero um novo shape, um que me faça muito mais feliz, yeah. Eu quero um novo shape, yeah, yeah. Um homem novo, que você me diz, yeah. Quero um novo shape, pra ser do jeito que eu sempre quis. Ser do jeito que eu sempre quis. Eu quero um novo shape, um que me faça muito mais feliz, yeah. Eu quero um novo shape, yeah. Um homem novo, que você me diz, yeah. Eu quero um novo shape, pra ser do jeito que eu sempre quis. Eu quero no shape, pra ser do jeito que eu sempre quis. Quero no shape, pra eu ser do jeito que eu sempre quis, yeah. Valeu, Erlon. Obrigada pela sua participação. Obrigada por esse momento de troca, de apoio mútuo aqui, nós dois juntos.
Foi muito bom, viu? E a Foi ótimo, gente. obrigado. Muito legal. A gente entra daqui a pouco de novo, às 7 horas, com o Paulinho Nazaré. Esperamos vocês. Um beijo. Até lá.